meus amores, tudo bem com vocês? Boa noite, aqui é a Jana da família Gomes. Meus amores, estou fazendo uma fogueirinha para aquecer nesse friozinho. E para aquecer a nossa barriguinha, também irei fazer uma feijoada na casa da minha mãe. Então, venha se divertir conosco, aquele que puder, se inscreva no canal, ative o sininho, deixe seu like, seu comentário e venha conosco nesta feijoadinha maravilhosa. Termina de cortar aí, Jana. Eu lavei ela. Não, porque essa faquinha aqui demora muito. Isso é aquela ali que tá cagada. Ixi, pegaram o celular da mão. Só isso aqui de preto? Só. Tá por onde? Já tá pondo no feijão. Ah, farofa, não colocou um ovo pra cozinhar. Tem ovo aqui pra cozinhar? Que farofa, vai ovo? Que farofa que foi ovo? Aquela que vocês comeram lá em casa. Ah, é. Ovo e bacon. Ah, não, mas não tá fazendo farofa, não. Não? Não. O Wellington, vem a Júlia, tá chorando. Deixa eu ver essa cara. Fica aqui, né? Ó, vamos fazer isso aqui, vai onde? Pegar arroz e não feijão.
Então pega outra direito na pintura, entre arroz e feijão. Isso aí é o que? O vinagrete? Tá, então Aqui, só falta o molho. daí dessa vasilhinha vermelha aí. E colocou. Ah, foi. Já não é melhor. Pelo amor de Deus, pega uma colher de pau ali pra mim, aquela de madeira quadrada ali na segunda gaveta, por favor. E de longe. Pelo amor de Deus. Ó, Pode deixar ela, a colher preta. Isso. Não, pode ser. Essa aqui é de doce, essa aqui não, essa aqui é de doce. Porque senão fica oleoso, aí solta o óleo da madeira, entendeu? De doce. é bom, solta não. Solta assim. Deixa eu ver aqui que minha filha tá chorando, peraí. Bambu sai. Não pega nem O gosto. que foi, meu amor? Era pra parar descalço. Mas eu não quero lá em casa. Mas mãe, ela quer lá pra rua. Faz um favor pra mim. Dentro daquela portinha lá dentro, tampinha um pouquinho dela. Pega ela, oi? Pega seu caderno e traz o que quiser. Não tem problema. Não deixa eu conversar no chão, não. Porque eu tá tão sujo. Olha, tá tudo frio, ó. Ó, pronto. Terminou. Terminou? Do you want to know what it is? The Matrix is everywhere. It is all around us. Even now, in this very room. You can see it when you look out your window or when you turn on your television. You can feel it when you go to work, when you go to church, when you pay your taxes. Não, mas todo mundo tá vendo. Deixa eu passar. Oi. Ah, tá. Desculpa. É. Nossa, eu vou pegar ele. Você vai lá me ajudar? Não, o bom é que ele tá sem pelo, né? É, e Mas já pegou? não, mas Mas faz. tudo aqui mais sobre E ele essa hora, e ele essa hora não é bom de favor não, se eu for fácil, ele estranha. Arroz aqui de frente não é mais de meu Deus. Cara, deixa eu saber, deixa eu saber. Joyce, pega uma vasilha já pra pôr os milho, que o milho tá bom. Peraí. Vou deixar a cozinha bem, Janaína. Minha filha, só se queimar. Tá bom, ainda mais que vai colocar. Eu gosto dele bem molinho. Filha, só se queimar. Você tá ouvindo eu falar? Ué, gosto dele bem molinho aí, mas... Não, mas pode pôr mais uma cozinha aí.
Eita, que tardido. Ué. Wellington, vem ver isso aqui. Corre. Ah, então você não quer. Então tchau, deixa. Tardido, hein? E ainda vai tomar macetando a pimentinha. Ô, Edson. Edson, vem aqui experimentar isso aqui. Não quer também? Ah, tá vindo ó, rápido, hein? Vê se tá bom. Abre a mãozinha. Eita, que mão branca. Tá ardido? Não, tá ardido. Joyce, não tá ardido. O Edson falou. É. Calma, ainda não foi no começo, ainda não foi tempo, vai pegar. Mas tá assim, pegando já um pouquinho. Não, tá picante, não tá ardido. É, mas não é ardido, é picante também. É. Falta só o sal e o... Não deixa pra quando colocar o caldo. Tá ruim, Edson? Não, tá bom. Tá bom, né? É só isso? Olha só. Gente, olha aqui a feijoadinha que eu fiz. Olha, a feijoada, a couve, aqui a vinagrete, aqui tem um arroz, milho e aqui está o chá de abacaxi.